Comissor Executivo Serviço Técnico Rezeite Informação Nebihate tem presidente de TLP Russo Comunidade atudada eletricidade ilegal. Ema e responsável Balun lança informação em social media kata presidente de TLP Russo Público atudada eletricidade ilegal tambahahu ia início fulang março ne sistema pulsa eletricidade sempre falha. Mas bem, comissário executivo, serviço técnico e de TLP, Latino Jerônimo Hateten, informação na espalha e a social media onde uso público atudar eletricidade ilegal nela los. E informação sira de indivíduo sira, aula tem naran, mas nha site neba matibian, habela informação. Nebe matemia neba, conaba idane. Tanto aula precisa confirmação, senhor presidente, mas bem, afiar kata. Qualquer é mais detalhe nele bela de anjo também. Tamo saída. Se o serviço receita isso não tamo nem ajuda, incluímos os salários também. Então, é uma nesla é moral bem ira de anjo também. E de falemos qualquer cidadão ainda nem mas sai vírus ou não ba na saúde ainda nem mas nem inventa essa sanção também. How reserva, how nefiar, mas minha presidente tanto aurasi tanto sede serviço detalhe. Se lá sai ida nem informação falsa, não? Forcei com a minha média, confirma a não nia, mas vem nia de Ancatac, nia hatur nelamentação, tamba nia processo se ida nebe agora lá ela, lá o lento, lá o ladia cantão, nia, ronia, usa nia nervosismo nene, mas nia tau eneba, cantão ida nela dia, ida ne bolo, difamação, ida ne bolo, estraga em agora, ite timorne. Semakin ia mana conhecimento sae, semakin ia turun ia baik dadang. Nebe hawa karak ne, idane sirne, bele kari kita publika per mede sirne ten. Dadang ne ekipa tekniku e deteli hadiaona sistema i agensia fan pulsa eletricidade no balon funciona normal. Agensia fan pulsa eletricidade i adili lara no municipio sira nebe funciona normal, hamutuk sanulu resin hitu no tuir plano se aumenta tan agensia i aposto sira. Madalena da Cruz, Jacinto Fuca, ZMN.